Are you coming to the tree? They strung up a man, they say who murdered three. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where dead men called out for his love to flee? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where I told you to run so we'd both be free? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you? Como é que foi a história aí? Mataram o comparsa de vocês ou foram vocês que mataram? Os caras lá que mataram nós, dois comparsas, parceiro nosso. Por que vocês foram presos? Hã? Porque foi assim, ó. Nós estávamos lá em casa, lá fumando baseado, que eu sou usuário mesmo, senhor. Aí os caras folgaram com nós, chegou lá na porta de casa, lá metendo bala, matou um parceiro nosso. Aí nós saímos correndo, eu não dei tiro, não deu tiro na reta deles mesmo. Aí nós saímos correndo para dentro dos matos. Aí outro meu parceiro saiu correndo, eles matam o outro. Lá na outra vila lá, eles matam dois. Aí nós pegou para nós sair fora, que está na nossa captura, invadiram, foi minha casa, bateram, foi na minha mãe, bagunçaram, foi tudo as coisas da minha mãe, senhora, que minha mãe não tem nada a ver. O tiroteio aqui em Valparaíso terminou com um maior e um menor assassinados e quatro comparsas das vítimas presos. Com eles, a polícia encontrou dois revólveres, um calibre 32 e um 38. Vem comigo porque eu vou contar essa história agora no DF Alerta, que já está no ar. No ar. Nick, o crime foi por volta das 8 horas da noite, aqui na quadra 192 do Céu Azul, etapa 1. As vítimas, um rapaz de 17 anos e outro de 23, estavam naquela casa junto com alguns amigos. Eles estavam reunidos para fumar maconha, segundo testemunhas. Quando, de repente, chegaram dois homens, invadiram a residência e houve uma confusão, uma briga. Eles começaram a discutir e houve, inclusive, uma troca de tiros, quando de repente este rapaz de 23 anos saiu correndo baleado, pedindo ajuda. Já o comparsa, o menor de 17 anos, também foi atingido e foi socorrido para o hospital, só que ele não resistiu aos ferimentos. Aí a versão que foi informada pelas testemunhas foi ambos estavam, os quatro estavam com os outros dois que foram assassinados. É, lá na Vila Guaíra, quando chegou um carro com três elementos, já disparando contra os mesmos, e eles revidaram contra esse pessoal. A munição deles acabou e eles empreenderam fuga. E tiveram essa baixa aí de duas mortes lá e menos duas armas. E Nick, os rapazes que estavam junto com as vítimas dentro da casa na hora da confusão, que tentaram trocar tiros contra os assassinos, decidiram se vingar. Saíram aqui do local e foram em busca desses criminosos. Só que no meio do caminho, eles acabaram presos. Eu recebi uma ligação anônima, o pessoal informando para mim que haviam quatro elementos desfilando na Vila Guaíra com arma em punho. E aí de imediato a gente já se deslocou sentido do local, né, para fazer o patrulhamento e ver se localizava. Aí durante esse deslocamento foi informado via rádio que havia ocorrido uma troca de tiros lá no local e que havia um baleado no hospital. Agora a gente confirmou que veio a óbito e um morto no local. E chegando nas proximidades, já na saída do Céu Azul, a gente conseguiu avistar os quatro elementos, né, em fuga, portando essas duas armas de fogo. Todos a gente já conhece, todos envolvidos com roubo, tráfico, inclusive quase todos já fez a prisão
de alguns, né, por crime de roubo. Os irmãos Wallison Gomes Cruz e Jefferson Gomes Cruz, assim como Wanderson Aires Feliz e Marcos Teodoro Viana, foram trazidos aqui para a segunda delegacia de polícia em Valparaíso. Eles foram presos em flagrante. Então eles queriam pegar vocês também? Queria pegar nós. E aí os meninos que morreram não tinham nada a ver, morreram de inocente que estavam lá na porta da minha casa, assim, ó. Foi buscar, eles foram atrás de vocês? Foi. Por causa de quê? Senhor, é um negócio de rua, senhor. O que que dá naqueles bichos, não, senhor? Por que que você foi atirar? Hã? Porque é pra ajudar, pra não matar os caras. Na minha casa, senhor, eles queriam bater, ele foi na minha mão, vocês se matavam mesmo. Se nós não revidássemos, vocês iam matar nós tudo. Era todo mundo. Eles estavam armados pesados, senhor. Era assim, um cara dentro de um carro e uma moto. Nós tava em casa, nós só parou, nós só viu, nós parou o carro metendo bala, só deu tempo de correr. Mas então vocês não têm nada a ver com isso? Não, senhor, a vítima, até os irmãos da vítima que morreram já veio que depois contou nós, falando que nós era parceiro da vítima, que ela sabe que nós andávamos com os irmãos dela, e já veio que depois contou nós aqui falando. E era parceiro de vocês mesmo? Parceiro que morreu, as irmãs, que o parente já veio aqui já. Segundo a PM, foram vários tiros, os moradores escutaram vários disparos, só que quando eles saíram das casas, já viram Rafael Rodrigues da Silva caído ao chão. Ele levou pelo menos um tiro que atingiu a costela. Já Leandro Osório da Silva, um rapaz de 17 anos, foi socorrido por alguns populares, levado para o hospital aqui do Céu Azul, mas ele acabou morrendo. Ao que tudo indica, é um acerto de contas, já que esses dois criminosos, esses dois assassinos, chegaram a arrumar uma confusão e atiraram contra os rapazes. São conhecidos, envolvido com bastante roubo aqui, a gente já tem, já conhece, já tem informação, envolvido com vários roubos. Inclusive esse que, um que morreu, teve um irmão assassinado ano passado e ele seguiu a mesma linha aí, o mesmo fim. E vocês sabem quem que matou lá, os seus parceiros? Não sei quem é ninguém não, senhora. É guerra, senhora, é guerra e eles matam nós, matam os nossos parceiros, que não tinha nada a ver, inocente. Inocente, matou lá o cara que não tinha nada a ver, o moleque que não tinha nada a ver. Então eles tinham que pegar vocês, ou não? Eles querem pegar. Se eles pegaram nós, que nós que tinha coisa, não os caras que morreram, os dois caras que morreram inocentes. Vocês têm guerra, então? É, guerra com ele não, hoje é a parte de matar, e se vocês ficarem soltos, vocês vão matar? Não, eu quero ver o que... Não, senhora. Eu quero trabalhar. Eu vou mudar daí, senhora. Se não mexer com minha família, com minha mãe, senhora, é tudo em paz. Eu quero... E se mexer? Aí, se mexer com minha mãe, tá mexendo com meu sangue, senhora. É do seguinte, é do jeito que mexer com minha mãe, é do jeito que quiser. DF alerta. Falou, tá falado. Are you coming to the tree? They strung up a man. They say who murdered three. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where dead men called out for his love to flee? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight. Night in the hanging tree. Are you coming to the tree where I told you to run so we'd both be free? Strange things did happen here. No stranger would it be if we met at midnight. DF Alerta. Oferecimento TerraCap. Seus investimentos em terreno seguro. Estácio. Bem-vindo à melhor fase da sua vida.